apresentar o projeto do Bloco de Esquerda e para participar no debate o Sr. Deputado Pedro Soares, por favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Senhoras Deputadas, Srs. Deputados, a caracterização da situação da Escola Secundária de Barcelinho já foi feita. Queria apenas reforçar uma ideia que nos preocupa bastante relativamente a este assunto. É que, tal como outras escolas consideradas periféricas em relação às zonas urbanas centrais, também esta, que se localiza na margem esquerda do Rio Cávado, tem sido preterida relativamente a medidas absolutamente necessárias de uma instalação de uma infraestrutura escolar que já com mais de 30 anos e que necessariamente deve merecer obras de requalificação. E, por exemplo, como se passou, como se tem passado com a escola em Braga, Frei Caetano Brandão, também esta escola de Barcelinhos, considerada uma escola periférica, há, por vezes, escolas que acolhem minorias étnicas são preteridas relativamente a obras de requalificação, o que nos parece injusto e incompreensível, já que o movimento devia ser precisamente o inverso. As escolas mais periféricas, as escolas que necessitavam, de facto, de obras e que, de algum modo, podem ser consideradas, essa falta de obras discriminatórias, deviam ser prioritárias relativamente ao investimento do Estado para a sua requalificação. E neste caso, encontra-se precisamente a escola secundária de Barcelinhos. Mas queria aqui também colocar uma outra questão e que tem a ver com a reprogramação dos recursos comunitários do Portugal 2020. Uma das medidas que é mais reclamada pela Associação Nacional de Municípios é precisamente o reforço do investimento em matéria local, nomeadamente, como é referido pela Associação Nacional de Municípios, em matéria de infraestruturas escolares. Há situações graves, como esta que se passa com a Escola Secundária de Barcelinhos, em que ainda existem telhados, ainda existem coberturas de fibrocimento, com todas as implicações que nós sabemos que isso tem ao nível da qualidade de vida e da própria saúde dos utentes da comunidade escolar. E, portanto, devia haver uma preocupação do Governo relativamente ao reforço do investimento na reprogramação do Portugal 2020, dando prioridade precisamente a situações destas em que se inclui a escola secundária de Barcelinhos. Mas também queria aqui referir, porque foi matéria tratada há pouco tempo aqui também no plenário, a escola secundária Frei Caetano Brandão em Braga, também considerada uma escola periférica, que acolhe minorias étnicas, mas que tem um trabalho muito importante a este nível e que, portanto, devia ser reconsiderado, de facto, essa reprogramação e incluir tanto uma como outra, mas, no caso concreto, estamos aqui a tratar da Escola Secundária de Barcelinhos, na reprogramação do Portugal 2020 e aquela comunidade escolar que merece, porque tem trabalhado muito, tem programas próprios, desenvolvimento da sua escola, do seu trabalho letivo. Era fundamental que as pessoas se sentissem, que a comunidade escolar se sentisse acarinhada, se sentisse protegida e não se sentisse discriminada, que é a situação que neste momento se sente em relação à Escola Secundária de Barcelinhos. E por isso aqui reclamamos medidas urgentes no sentido da requalificação da Escola Secundária de Barcelinhos. Muito obrigado, Sr. Presidente. Obrigado, Sr. Deputado. Tem a palavra pelo